Oi, meus amores, gente, tudo bem com vocês? Meus amores, eu quero divulgar um canal aqui, tá? Que é o canal. Eu peguei na estante e já acabei de tomar um banho, gente. É o canal Dia a Dia na Roça com Eunice, tá, gente? Dia a Dia na Roça com Eunice. Vou deixar o print do canal dela passando aqui, tá? E ela grava vídeo, gente, do cotidiano dela na roça, tá? São um conteúdo bem legal, sei que vocês vão gostar, né? Vocês aí gostam muito de conteúdo de roça. Ela grava muita coisa lá da roça, são uns conteúdos bons. E eu vou deixar o link do canal dela aqui na descrição do vídeo. Fique salvo também nos comentários. Também vou deixar meu Instagram, gente, pra vocês estarem me seguindo, tá? No meu Instagram. Vou deixar também o meu Kawaii aqui, tá bom? E meu TikTok, tá bom, gente? E o Instagram, lógico, né? Pra vocês quiserem fazer divulgação comigo, é só me chamar lá, tá bom? E então é isso. E aí, estamos aqui, ó. É, gente, só tá brava. A gente tomar banho de bique daqui a pouco. A gente tá levando. A gente tá levando um lambi-lambi pra gente assar lá. Então você fica aí com nós já até o final. Já negou. Ui! Ó, meus amores, nossos picos aqui, ó. A mochila. Vamos nos aventurar. Aí, gente, a gente. Esqueceu, como é? Esqueceu de comprar o fósforo. Aí o raposo, a gente fica aqui, mas a Catiara esperando ele. Foi lá em cima, no barzinho que a gente passou, pra comprar o fósforo. E agora vamos lá. Ó, gente. Meus amores, daqui pro ponto de ônibus, é mais longe do que a gente mora. Meu Deus do céu, hein, meu? Gente, vou dizer pra vocês que. Ô, nego, aqui em Baza vem, ó. Ah, em Baza vem aqui. Gente, mas do ponto de ônibus pra cá é quase uma hora, né, nego? Andando, gente. Ó. Aí agora a gente vai descer aqui. Diz que tem a cachoeira ali embaixo, ó. Aí a gente vai descer aqui. Ó. E eu? Vem, tu. Então é isso, gente. Daqui a pouco eu mostro um pouquinho pra vocês. Ó, meus amores. A gente tá descendo aqui, ó. Desce essa ladeira aqui, hein? E a gente já consegue ouvir já o barulho da água, né, nego? Ó. Mas cadê a estrada? Ah, nego, lá em cima tem outro negócio. Lá em cima. Ó, meus amores. Tem um poço ali. Olha. Cadê a bica? Ó, meus amores, a bica, ó. Ai, vamos embora, Catiara, tomar banho? Ai, a gente. Ai, pode... Seja bem-vindo aí. Ai, não pode comer em cima da água, né? Você não tira a sandália. Bora, gente. Ai! Ui! É, como é que chama o nome, né? Que foi? Ah? Não. Como é do Faustão que fala? Ah, esse aqui não, bora. Vai, gente. Vai, vai, gente. Ai, que delícia. Olha o cabelo. Olha o cabelo. Vai, vai, vai. Olha o cabelo, vai, olha o cabelo. Agora chegou. Aqui, fica ali, ó. Baixa, né? Nossa, cara, tá acima da cinta! Bora, gente, toma banho! Ai, eu tomo banho lá!
Olha lá, gente, uma bolinha. Olha, tudo que está aqui, tudo que está aqui. Olha, tudo que está aqui. Aqui tem que andar com cuidado, porque escorrega. Ai, que delícia. Tem outra bica lá em cima. Ai, que delícia. Pam, pam, pam. Bora, Catiele. Ó, oh, maravilha, gente. Ó, oh, gente. Olha isso aqui, gente, ó. Olha o pezinho molhado. Gente, o raposo vai fazer um foguinho ali pra gente passar uma carnezinha pra comer. Mãe, olha. Meu oi. Pezinho. Meu pezinho tá na água. Mãe, eu vou parar, viu? Pra onde? Vai lá. Tá na banho. Para frente. Ó. Para frente, hein, meu. Olha aqui, na água aqui, ó. Olha. Fica aqui, ó. Mãe. Tô vendo. Eita, não gente. Tá aqui? Não, fica aqui, ó. Cara, tá muito ruim, né? Eita, gente, ó. Vai tirar um diazinho assim, ó. Olha aqui. Olha aqui, só fica aí. Tirar um dia assim maravilhoso. Vai ficar assim na água. É uma uva. Eu vou cair. Fica aqui, ó. Fica aqui na minha frente. Senta aqui na água, aqui, ó. Fica mais aqui, ó. Olha, senta aí. Ô, oh, Catiele aqui, ó. Gente, toda hora cago no meu vidro. Ai, Catiele, peraí. Ui, galera. Ai, coisa boa. Gente, ó. Eu vou dar uma. Ó, Catiele, Catiele. É o que você está procurando, nego? Procurando o quê? Se precisa, você faz o carro assim de qualquer jeito, nego. Isso aí pega não, mano. Vê se consegue. Por quê? Peraí, gente. Olha, gente, o raposo vai estar tá lascando os pauzinhos aqui. Aí eu vou mostrar pra vocês. Vocês fiquem comigo que vai ser legal, legal. Aí o raposo vai acender um fogo. Peraí, Cristiane, vai acender um fogo. Peraí. É, foi. Aí vai. A gente vai acender aqui um foguinho, passar um pedacinho de carne. A gente trouxe uma carne, um pedacinho de carne fresca, né? Falo carne de boi, no sal. E trouxemos charque, né? Aí trouxe... A gente trouxe farinha, trouxe pimenta, trouxe limão. Trouxe tomate, trouxe cebola. E aí a gente vai fazer um... Um lambi-lambi, né, nego? Fazer o nosso lambi-lambi pra nós comer. O seu raposo, ó, vai acender ali. Tentar acender o fogo, né, nego? Vai tirar as... Ei... Vai tentar. É bom que não tá ventando, né? Pra apagar o fogo. Oi? Legal, né? É, minha filha. Legal, né, mamãe? É, mamãe. Ah,
É, mãe. Ó, gente, o foguinho tá ali pegando ainda, ó. A Tchelle tá. A Tchelle tá ali. Não. Você não toma banho, cara? Toma banho na bica. Olha, gente, o foguinho aqui, ó. Tá fazendo brasa, tá vendo? A gente botou aqui pra fazer brasa. Ó. Aê, tá pra furar o pé. Fica lá mesmo, as mãos já vai já. Ah, da sandália, não tem da sandália de passar. Então... Ó, gente, ó. Cadê o raposo velho? Ah, o raposo velho tá ali. Fazendo, improvisando uns. Uns espeto. Ó, depois a gente vai ter que subir isso aqui, ó. Nossas parafernálias está aqui, ó. Pai, me ajuda. Ó, gente. Nossos espetos. Aí eu vou mostrar para vocês agora a nossa carne, né, Ney? É. Aí, gente, ó. Aqui tá a chave. Tá aparecendo? Oh, tá aparecendo só umas coisas? Tá tudo. Ó, achei a gordurinha assadinha. Ui, não cai não, ó. Aqui tem uma pedacinha de charque. Fica 20 reais de charque, né? 20 conto. 20 reais de charque. E aqui, ó, é um pedaço de carne de boi. Ele tá com salzinho aqui, ó. Aí começou pra nós mesmo. Gente, só... depois a gente vai tirar esses papel aqui, viu? Ou esses pratos, né, Nenê? É. A gente vai não catar... vai deixar bagaceira na beira do rio, não. A gente vai catar tudo aqui e levar tudo. Tudo. É. Aí tá aqui. Aqui tá a mortadela. Botar já a bacia. Pai. Aqui eu trouxe aqui, ó, um pratinho pra gente fazer. Sai da frente, Caxeira, fazer nosso lambe-lambe. Pimenta. Ah, o raposo tá surfando aqui, ó. Não foi, né? Foi. Você pra forrar aqui, ó? É. Eu trouxe esse pano aí pra fazer aquele velho. Não. Ó. Aí. Aqui tem uma bandinha de limão que eu já abri. Ah, gente, trouxe aqui, ó. Azeite de dendê, porque eu vou jogar o azeite de dendê no meu. Minha jacuba, que eu vou comer jacuba. Coentro, cebolinha de sal, só. Aí aqui tem uma cebola e um tomate que eu vou picar tudo dentro. Vocês vão ver só a delícia. Aí eu trouxe aqui um copo. Ah, tadinho. É só um quilo de farinha. Ó, gente, essa vez vai parar lá em casa. Não é que botei, hein? Hã? Eu que botei, hein? Oi. Hã? O que que ela... Esse raposo, gente, não regula bem da mente, não. Ela bota banana lá embaixo. Gente, ela falou que era pra mim botar um negócio na sombra. Aí, tinha botado ali na frente, ali, ó. Só que começou a fazer sol, fugiu que era mais pra baixo, que não tava a sombra. Ô, nego, tá com a sombra aqui pra frente. Tem esse homem só que anda pra trás, gente. Tanto lugar, tanta sombra na frente, ele vai botar lá embaixo. É. Ah, é. Eu vou pegar a cabeça dele e vou jogar ali, ó. Eita, ó, ó. Aí o fogo já tá. Não. Eu vou depenar a cabeça do galo. Vai, aí aqui tá a nossa cervejinha. E é isso, gente. Aí daqui a pouco a gente mostra mais um pouquinho pra vocês. Aí, meus amores, ó, gente. Ó, que maravilha, ó. Aí, ó. Ó. Essa aqui é da carne.
Aqui é da charque. Oh, tudo é carne, né? Essa aqui é charque e essa aqui é aquela carne. Carne de boi. Pronto, carne de boi, de vaca, de bezerro. De vaca, de bezerra, é. Oh. De. Não, porque a gente vai tirar um pintos aí. Sim, aí. Você come lá, com essa aqui, eu como que fica mais gostosa. Olha, gente. Tá, então a gente vai agora pra ficar. Você já deve estar em Brasília já. Pegada já. Aí a gente vai botar pra assar a carnezinha. E aí, só, gente, vocês não, a gente não trouxe uma navinha para escaldar a carne. A gente não lembrou de fazer a carne escaldada para tirar o sal. Aí a gente vai botar passar assim mesmo. E aí vai jogando água, sabe? Vai tirando sal. Vai tirando sal. Aí vai, o sal vai ser assim, desse jeito. Assou um pouquinho, aí cria aquela crosta de sal, né? Aí a gente taca a água. E é isso. Daqui a pouco nós tá aí, ó, no lambi-lambi. Ah, é para botar. Ó. Ai, papai, adoro. Meus amores, ó, gente, a carnezinha aqui já, tá vendo? Ih, até cheirando, né, nego? Ó, meus amores. E é isso, né? A gente saiu um pouquinho de casa, fazer algo diferente, né? Dar umas andadas nos matos. Ó o bueiro subindo. Cheirando. Então, gente, tá fazendo aquela aqui. Bom demais, gente. Aí, meus amores, ó, gente, eu, a cebola, né, que eu trouxe, ó, tá vendo, ó, deixa eu ver se dá pra vocês verem, o prato não tá deixando, né, mas, tá osso de vocês verem, viu? Mas, enfim, eu vou lavar, tirar aqui o pé, ó, meus amores, eu vou dizer pra vocês, vocês sabem o que eu tô querendo fazer? É trazer um peixe. Aquele peixe bem gostoso. Eu queria fazer uma caldeirada, não. Tipo um... Aquele peixe sem leite de coco. Sem leite de coco. Só um azeitinho de dendê, óleo lá, sabe? E botar pra cozinhar assim com aquele bastante caldinho assim. Pra fazer aquele pirão assim, bem duro. Então, aí, ó, agora eu vou passar o raposo. O raposo tá ali. Ah, gente, eu ia cortar lá, mas não tem jeito, não. Peraí aqui, deixa eu ver. Então, meus amores. Botei vocês mais distante um pouco. E bora lá, ó. Vendo, cortei o coentro. Olha aqui, é o fio de cebola. Tá bem, né? Essa faca tá cega, viu? Ó, vou lavar aqui. E aí, gente, eu quero ver vocês. Quero ver como é que fala. Não, se vocês gostaram do vídeo, aí vocês peçam mais aí pra mim tá fazendo, viu? Dê ideia também de vídeo pra nós, porque assim, como eu acabo gravando pra dois canais, às vezes a gente fica sem ideia, né, nego? De fazer vídeo pra vocês. Então vocês deixam a opinião de vocês aí embaixo aí, se vocês gostou, se quer mais vídeo desse tipo, sabe? Pra onde vocês querem que nós vamos. Já cortei, agora eu vou ali da outra, vou deixar aqui, gente, não, porque depois eu vou catar isso aqui, né? Ai, tá lindo.
Vamos fazer o nosso chap-chap. Eu falo como é? Lambe-lambe. É. O raposo fala? Chap-chap. Chap-chap. E eu? E o Nanato Dias fala? É, bem bolado. Bem bolado. É assim, né? É, bem bolado. Então pronto, viu? Cada um. Tira sua mão. Não tira fazer. Ó, gente. Vai, mete a mão aí, mete um pouquinho. Eita, tá aqui fazendo bem bolado, ó. Ei, não, bem bolado de Donato. É de Donato. Não me vende. Fazendo chap-chap, ó. Chap-chap. Nosso ditado, gente, é chap-chap e lambe-lambe. Ó. Bom. E, ui, cai não. Vamos pegar. Eu vou te comer, eu vou te comer. Eita, lalá, ó. Eu vou te pegar, eu vou te pegar. Então aqui, gente, tá já nosso... Chap-chap, lambe-lambe pronto. É, conhecido como Jacuba. Conhecido como Jacuba, pirão d'água, né? E é isso, ó. Aí, agora é só a gente pegar aqui e dividir, né? Ó, dividir ou não dividir, eu pego aqui mesmo, ó. E fazer assim, ó, mostrar pra vocês aqui, ó. Trouxe ali um molho de pimenta, só, na pimenta. Toma. E lapo. Na pimenta e lepo. Na pimenta e lambe-lambe. Então é isso, gente. Aí daqui a pouco a gente volta com vocês aí. Eita, gente, ó. Aí veio esse pedaço pra aqui, ó. Que delícia. Aqui é a charque. Tem mais dois espeitos ali. Que a gente deixou na beira do fogo, né? Pra não esfriar, ó. E o nosso lambe-lambe tá aqui. Tá vendo, gente? E aí agora a gente vai... Vou comer. Eu vou ver, gente, se tem como botar aqui, né, nego? No... Ô, nego, vê se você consegue firmar o pé desse tripé em algum lugar. Será que fizer um buraco? Gente, a gente deu vacilo. A gente não trouxe o tripé normal. Trouxe isso aqui, ó. Eu não lembrei de trazer. E aí o raposo que lembrou de trazer esse daí, ele não firma. Ele assim, ele é bom pra selfie, né, nego? Pra gravar também assim um pouquinho ele é bom. Mas assim, a gente quando vai inclinar o celular, ele cede. Bora. Ah. Então. Gente, ó. Lembra que você veio, né? Ó, a pimentinha. Gente, a gente comprou um litão. Duas latinhas de cerveja. Então o que é que a gente tá fazendo? A gente tá fazendo assim, ó. Como a gente botou os copos. Ai! Ó! Quebrou, gente, pra tudo. Tirar. Ui. Ai. Ai. Não. Come. Melhor pra carne. Tempero. Do tempero. Não tem tempero, não. Ui. Então eu vou colocar no copo. Não. Deixa eu colocar onde? Ó, gente, ó, fica ali, ó. Aí, dá pro seu pai. A gente vai fazendo pra tu sem tempero e vai cuidando na boca, tá bom? Tá bom? Tá pro tempero, gente. Ó, a gente fez o bolinho de pirão pra caixeira, mas ela não quis, não, ó. E ela gosta de bolinho. Mas ela não quis ficar no tempero, toma. Não cuida a gordura e assim. Ah, gente, porque a gordura, né? Tem que dividir, porque a gordura é muito boa. Você botou essa coisa aqui? Não, papai. Cadê o seu canal? Bom. Ai. Você tá um pé no bolso. Você tá bem assim. Tem que ter mãe? Sim.
Tá. É, mãe? Sim, tá, mãe. Mãe? Tá. Onde você tá comendo, mãe? Aonde? Onde tá aqui, ó? Aqui na cidade, mãe. Senta aí, mãe. Ah, a gente pode ficar aqui com a Catiele, ó. Eu botei a carne pra ela, ela já jogou pra fora. Olha aqui no molinho, ó. Muito pimenta. Não. Eu encerro o vídeo com essa paisagem maravilhosa. Uhul!